pescador e vivo da pesca. Pesco de rede, malhadeira, de matapi. Essa criação daqui, no caso desse matapi, é que isso é tipo ideia de índio, né? Que o pessoal que do Ribeirinha, que morava nas beiras e começaram a construir feito pari. Aí depois que eles fizeram o matapi, justamente para prender o camarão. Isso aqui é chamado de puqueca, que é a isca para pegar o camarão, que é o babaçu. Eles misturam com óleo, às vezes eles colocam um sebo de gado também, que eles misturam para chamar o camarão. O camarão e a pitulha entram por esse buraco aqui que chamam de funil, que ele sente o cheiro do babaçu e entra por aqui. E por aqui é por onde a gente tira ele, que tira aqui a puqueca. Esse aqui é o chamado de pitu, a comida preferida do pessoal, e se torna difícil também para pegar ele. É esse aqui, ó. É o pitu? É, o camarão pitu com o filhote, que é o que a gente vai fazer agora. Você diria que deve ser um dos pratos simples do Macapá? Eu acho que sim. Só encontra na nossa região. Só na região do Amapá. Nem no Pará tem. Música.